Espero que vocês gostem aí das informações que nós estamos passando. Nós fizemos aí os laudos das glutaminas, porque algumas pessoas tinham me relatado aí adulteração. Não foi constatado adulteração na maior parte desses laudos que nós fizemos. Apenas uma marca aí, como vocês podem ver durante os vídeos, que não atingiu 100%, que foi o equivalente a todas as outras marcas analisadas. Tá ok? Um abraço para vocês. Informação é conhecimento e poder. Compartilhem. Obrigado.